Ô, louco. É, não sei, sou eu. Cadê o Epic 7? Épico 7. É, eu acho que tá mutado. Ah, deixa mutado aqui, né? Deixa eu fechar isso aqui. Vamos ver. Não tem ninguém aí, mas eu vou reagir ao vídeo do Kai. Fala, GastroKill, que é mais um vídeo. Tô aqui com Pixel Heroes, cara. Perdão, mano, galera do Pixel. Vocês estão. Pra quem não sabe, velho, eu fiquei banido do YouTube uma semana. Então eu não consegui postar Fake vídeo, nem news. postar live, nem. E eu não conseguia nem postar na comunidade que eu fui banido do YouTube, porque eu fui banido do YouTube, né? Eles me deram um strike aí, e o strike deixa você impossibilidade de postar, de comunicar. Uma loucura da porra, uma merda. Taxado pelo Alexandre Moraes. Espero que o Elon Musk traga essa nova rede social pica aí, que a gente já vai pra lá também, né? Faz os dois. Pô, porque ficar dependendo só disso, do nada, cara, toma strike e se fode, pô. Perde o canal do nada. Enfim, né? Eu tô aqui com 24 dias de conta. Eu não estou free to play. Cachei um pouquinho, tá ligado? R$ 350, Olha, 400 máximo. Pay to Win Master. Mas eu vim aqui mostrar que esse jogo é extremamente free to play. Ele é bom, ele tá bom. É um idle bem legal, rápido de se jogar. E ele trava você várias vezes. Pode ser muito ruim para você pensar, pô, tá me travando muito, mas é um momento que você tem para ir viver a sua vida, pô. Tá ligado? Travou, fez as diárias, fez tudo, jogou o PVP, jogou RTA, jogou tudo. Pronto, porra, vai viver agora. Já foi, né? Entendeu? Pegou a visão? É mais ou menos isso. Esse é o lado bom, né? Tá tendo vários eventos aqui. Eu vim mostrar minha conta, a progressão aqui, eu consegui, é. Eu falei para vocês como eu ia fazer no meu vídeo de guias tutoriais o progresso, né? E eu fiz exatamente isso. Eu fui conseguindo as peças nos cubos e eu utilizei muito aqui para pegar boneco, né? Aqui, ó. Cadê? Loja de heróis, esse aqui. Eu utilizei muito isso. Já peguei uns quatro heróis aqui, ou três. Acho que foi três ou quatro. Duas delas, foi três delas, sei lá. Mano, usei muito. Eu também, loja da. Usei muito tudo que tiver de cubo. E essa inter-servidor ainda vou usar. Vai ser a Valkyria também. A loja do Pico não consegui utilizar ainda, né? Enfim, eu usei muito isso aqui, tá? Muito isso aqui. Muito essa parada dos cubos. Eu acho que eu consegui maximizar três vezes. Duas Caraca, em já uma tem dessa. lives. Creio eu que foi isso. E o cubo em si dá muito recurso, né? Muita coisa. Porra, é sensacional, tá, Clã? Eu Fake fiz news dessa aí, forma pá. para conseguir os LDs e também na sorte, na invocação e tudo mais. Não tem muito o que fazer, Clã. Eu fiz um Cara. tutorial bem completo das diárias para você, né? Bem completo. Que A única coisa que imagem é eu essa aqui, diria, cara? Que para quem thumb quer é começar a essa aqui? jogar, é que se você for um cara que é free to play, Luz e escuridão só vai Que te ajudar thumb no é essa início e aqui, depois cara? vai ficar inútil porque você não vai ter dupes dele, né? Se não tiver muita sorte. E vai demorar para eles entrarem em ação. Não tem problema. O que é que você faz? Free to play. Você, se pegar muito mítico repetido de uma classe, tipo essa, ou esse cara, tá ligado? Você pode deixar 10 estrelas, pode investir pesado.
Agora, se for nesse caso aqui, uma lendária, não vale. É pra você. Tô na área, derrubou a pênalti. E aí, ele com César. Tá aí com um boneco 10 estrelas inútil, porque depois ela sai do meu time e não tem como dar food, pelo menos por enquanto, né? Então, uma dica que eu dou pra vocês é essa. É, tá assim o meu time, né? É, tá tendo vários eventos aí pra você conseguir, ó, invocar personagens. É muito legal. Tá, vários eventos pra pegar LD. É o que a gente tá vendo isso. Eu não sei se o servidor novo começa com vários eventos assim, ou se ele vai progredindo pra ter esses eventos. Mas eu vou pegar tudo isso aqui, mano. Vou pegar tudo isso aqui, não vou fazer em vídeo pra não deixar muito longo, né? Eu vou pegar tudo isso aqui. Tô só mostrando a minha conta, né? E eu vou falar o quê? Agora sobre a minha progressão futura. Porque eu fiz o meu time. Esse é o meu time aqui. Vai ser Valkyria. Viciado aqui, ó, hein? Vai ser Ragnarok. Artemis. Vai ser o Lee Sin cabeludo. Vai ser. Aí eu tô usando. Já começou bem, até a do Epic tá na frente do React. O Shen vai embora. O Shen vai embora. E ué, vai por quê? Eu já decidi. What the fuck? Por quê? Deixa eu ver. Vale a pena? Acho que não, né? Vai dar uma vontade. Enfim, é, vai entrar ela. Qual é o problema? Por que? Deixa eu ver. Eu tô em janela. Não. Luz e escuridão. Aí. São, eles não precisam de heróis acima que de é isso aqui? Estrela vermelha. Tá ligado? Ah. Sempre estrela vermelha máxima que vai ser de fundo. Então, deixa eu ver. Esses heróis de 4 estrelas, 3 estrelas, 2. 7 minutos com aquela do app na frente. E não carrega? Ah, não, tem que clicar pra iniciar. Mas o sistema de reverter estrela é uma bosta, né? Uma bosta. Então, o sistema de reverter de 10 estrelas, o de 9 pra baixo até é útil. Agora o de 10 é horrível. Então, por exemplo, por enquanto a única forma é farmando, demora pra caralho. Uns 5 esqueci, cara. Então, quer dizer, eu nem sabia. Tem que comprar R$580 o pacote, tá? Boa sorte. É, não vale a pena. Então, o que eu vou falar aqui é o seguinte. É uma dica Full pra LD. Você, free to play, pay to win. Só eu acho, né? Você pode ter um time todo de luz e escuridão pro late game, mas você vai se prejudicar no mid e no early, porque você não vai botar ninguém 10. A não ser os míticos muito bons. Mas se você botar um mítico que você goste 10, no futuro, no futuro, no futuro, no futuro, talvez ele não entre no seu time, porque o time vai estar todo luz e escuridão, que é o meta. Né? Vou vir vários personagens novos. Já veio uma nova. Botei a boneca nova. Oxi, olha eu aqui fazendo live. Caguei, boneca revive todo mundo. Quando... caguei, foda-se. Virou food do Lee Sin, meu irmão. Não, virou food dela. Oh, fiz isso mesmo, sou doente mental. Qual boneca foi, cara? Essa aqui, meu irmão. Tá doido, cara? Sou doente. Enfim. Mini maluco. Eu por quê? Porque aqui eu tô simples. O meu time já tá. Eu não vou mudar. Valkyria. Mulher das Manoplas, Artemis, Lee Sin, aí... Ó, Artemis tá no jogo, cara. Que por enquanto é a Irelia, que eu acho que eu vou manter, tá? Ela vai ser o meu, né? O meu multicolor aí, o meu boneco que não é luz e escuridão, que vai ficar no time. E o Shen vai virar food pra Irelia. Eu tô nem aí, cara. Tá ligado? Por quê? Doença mental. No mínimo, maluco. E eu vou querer ter 5 heróis de escuridão e no futuro ele vai embora também, é foda, né? É. Eu não sei como vai ser, eu não sei qual sistema o jogo vai fazer pra que eu tenha mais de 6 bonecos, né? Eu não sei se vai ter isso. Enfim, o que eu tô falando é simples. Esse idol não é como os outros. Você não vai ter vários bonecos. Calvo não, né? Mano. Esse idol você normalmente vai focar só em 5, né? Esse tá, eu, calvo não. Vai focar em 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vi, fazer sombra aqui, ó. E acabou. Vai ficar assim. Você não vai ter que utilizar mais de que 6 personagens. Por enquanto. Eu não sei se no futuro vai mudar, vai vir algo. Ah, eu não vai, sei. Né, sai daqui. Os bonecos naturalmente. Tô calvo não, pô. E aí, Mikzinho. Se for, aí faz sentido você manter os bonecos upados tipo essa aqui, né? Se não for, então não faz. Vamos ver o que eles vão fazer. É, criminoso aqui, ó. Já tem um crime aqui, ó. Mas eu tô nível alto, eu tô nível 102. Ih, 102. Né? É, eu pretendo colocar essa mulher aqui. Ai, crime. Time. Crime. Eu tô fazendo um time que não tem mago. Tô fazendo um time que tem muito atacante. Vou explicar. Na guilda você tem um sistema de ups aqui, né? E eu tupei muito de atacante. Tupei mais de porra nenhuma de nada, caralho, 4. Um pouquinho de sup e um pouquinho de tanque. Pronto. Eu tenho dois sups e ficou um maluco aqui. Mas eu tenho, olha só. Eu tô usando 1, 2, 3 atacantes. O que vai acontecer é que o Shen vai sair e eu vou utilizar essa mulher.
tá ligado? Vai ficar 1, 2, 3. Aí eu tô usando dois sucos. Melhor que aconteceu, eu peguei uma gêmea fora do pit. Eu quero ter sempre 3. Oh my fucking god. Cara, eu nem entrei hoje no pixel. Essa é a minha tática. Eu não sei se no futuro como vai ser, mas por enquanto a minha tática é essa. Ah, não. Então, eu tô usando de food. Ó, amanhã eu pego o ML. Tem alguns LDs aí, tipo esse cara que vai virar food. Eu sei que ele é bom. Peraí. Essa aqui, ela é guerreira, então eu tô mantendo. Ela é guerreira, porque tu vai ver, né? Mas vamos analisar, cara. Eu tô fazendo realmente essa análise, porque eu quero... Oxi, 45. Eu quero jogar esse jogo por muito tempo, então eu não quero fazer merda, né? Mas se eu fizer... Ah, galera. Então é isso aí, essa é a minha estratégia no momento. É, o jogo deu uma skin grátis, inclusive, foi essa aqui. Oxi! Skin grátis, cara, da hora, né? E você poderia ter pego mais de uma skin grátis se você for cagão, né? Nesses baús aqui que o jogo dá, o baú vermelho, você tem chance, né? Esse não, esse baú aqui, ó. O jogo que é isso aqui, cara? Calma. Aí é brincadeira, na hora que eu... Esse baú aqui, o jogo dá vários desse baú. E aqui tem, ó, isso aqui é 100 fragmentos de skin. É uma skin de 280 reais. Poção milagrosa. 2%. Não é tão baixo não, tá? Pra 280 reais. Então, eu acho que eu tenho umas duas dessa aqui. Eu gostei muito. As recompensas free to play do jogo são fodas. Tem muita coisa boa pra pay to win. Ah, não tem uma só. Boa pra free to play. Tá o equilíbrio bom, tá ligado? Não, tá pai. Deixa eu ver. The collab, né? Epic 7. Gêmeas 9. Pera aí, deixa eu ver se tem o Pixel Heroes aqui, ó. Deixa eu ver. Ninguém tá vendo? Então, whatever. Deixa eu lançar aqui. Dá pra ver isso aqui? Vamos ver. Vamos ver se dá pra ver. Acho que dá. Eu acho que dá. Dá pra ver. Ó, veio dourado. Nem pra brilhar roxo, né? Libete, eu nem tinha ela, caraca. Ganhei mais uma pedrinha. Tá, ok. Ok, já tá bom já. Então, o que eu quero? Eu quero aqui, aí eu venho aqui. Eu escrevo Pixel Heroes. Não tem. Ó, da Bangalore Legend, Genshin. Ó, Cookerun Kingdom. Mas não tem Pixel Hero aqui, velho. Pixel. Tá tremendo isso aqui. Ah, fuck. Pera aí. Ah! Meu Deus! Não, não tem. Próxima personagem é aquela lá? Eu tenho que entrar hoje de noite pra jogar aquela lá. Mas deixa eu ver isso aqui. Pera aí, deixa eu baixar isso aqui. Deixa eu ver isso aqui. Ó! Oh! Errou. É a Tereza? Quem é a Tereza, cara? Cadê? Quem é a Tereza? Deixa eu mandar aqui. Quem é a Tereza?
Ah, aqui. Overrider na do olho. Minha semana. Eles vão dar isso aqui? É isso aqui que eles vão dar? オインズール軍の名にかけ。おお。普通の騎士を与えてやろう。私はナザリック地下大墳墓の支配者。オインズール軍だ。マグダーク。コインズ様に無礼を。声でそれ。バーシに与えする。 アウビル。Thank you, Terra. Tem guilda, como pode ir? Fogo guerreiro. Caraca! Oh! Oh, louco! Caraca! Quem que é esse maluco aqui? Tá em Yu-Yu? Ah, eu... Os bracinhos. E pial funciona. Buff, debuff. Approve. Operation. Isso aqui é pay to win? Parte pay to win. Ah, blá, blá, blá. Vai ter skinzinha. Sei lá o que vai ter esse maluco aí, essa outra aqui. Ô louco, caraca, cadê? Vamos ver o Aizen. Jogo maldito. Sabe arrapar as coisas. Olha isso! Meu Deus! Olha, efeito de resistência. Ah, eu não sei inglês. É, peraí. Tô burro. Ah, toma banho. Five-star Dark Elemental Mage. He has high effectiveness and effect resistance, and can increase his effectiveness further through his imprint concentration. É um tanque? Um mago tanque? Skill 3. The goal of all life is death. Oh, look. É, spells, é tipo, tira os buffs dos inimigos e silencia por um turno, com 70% de chance de infligir sentença, tipo, sentença da morte. Essa skill não é afetada por cooldown. Effect. Fica 3 turnos aqui? Ou já é 4 turnos com isso aqui no máximo? Aí fica 100%? Deixa eu ver, 5, mas... 10, 20, 30, fica. Cara, peraí, é inútil esse. Caraca. É 12 turnos, acabou o jogo. Acabou o jogo. É, Aizen e Melvin. Pra nós. Resistir é inútil. É hora de retornarem. É verdade, mano. Que tomou, morreu. Unaffected by cooldown stamina and is dispelled when the caster dies.
death sentence cannot be dispelled. Caraca, engraçado isso. Ignores deals 1000 fixed damage to the bear at the start of someone's 12th turn. Caraca. Damage sharing effects and is dispelled when the caster dies. Death sentence cannot be dispelled. Morreu. Overlord of Death. Increases damage suffered from. Peraí, ele chega e mata alguém, é isso? Light elemental enemies by 30%. When an ally is attacked, has up to a 35% chance to activate mana barrier. Vai increase damage. Mana barreira. A todos aliados por 2 turnos. Ele dá counter por 2 turnos. Ele é um mago tanque, que ele precisa do de vida. Mago tanque. And the caster adopts a counter-attacking stance for 2 turns. Barrier strength increases proportional to the caster's max health. And mana barrier can only be activated once every 3 turns. Skill 1, Lightning of Judgment. Attacks all enemies with lightning. Destruir for 1 turn. When 20 souls consumed, grants an extra turn to the caster. What? When 20 souls consumed, grants lightning with a 25% chance. Então ele é um mago de controle, porque ele dá stun na skill 1, velho. Então se botar ele de counter. Não, ele já ganha um counter, ele já tem counter passivo. Vai colocar ele full tank. Full tank. O marca tem que ficar 2 turnos e o Ice tem que ficar vivo por 2 turnos. Senão o cara perde a marca. Ah, faz sentido, né? Então, tipo, ele vai ser um mago tanque. Porque a barreira dele é conforme a vida dele. Então, ferida vai ser boa contra ele. A increscente tipo, ele é efetivo, resiste. Aquece, effect resiste 2. Até. Entendi nada, véio. Só sei que ele fica muito resistente. Caraca, é um mago tanque cheio de resistência. Sei lá, um tanque de guerra. Só que boneco de luz dá HK nele muito fácil. A Charlotte, né? Charlotte mata ele, né? Charlotte é tipo o maior counter dele. Ele vai ser o quê? Tipo. Counter ele não pode ser. Ou ele pode. Se o cara focar ele, pode dar counter. Ele vai ter que ser tank. Porque tudo escala com vida. Ele vai jogar com time de debuff. Ele tem que jogar com time de debuff pra destrear não o cara jogar. Porque ele não dá dano. Quer dizer, ele dá dano. Mas não esse tipo de dano. Cara, você sabe o que é incrível? Que 18 de abril é um dia antes do meu aniversário, cara. Caraca! Thank you. My present is my birthday. Não queria. Aí, ó. Já tá com quem? Jiene no time. Ó. Olha isso aqui, ó. Jiene. Kraus. ML. Que é esse cara tá fazendo aqui? ML10, cara? Sabe o que seria roubado? Se ele tirasse debuff. Quando ele fizesse isso. Aqui já matou essa. Essa personagem aqui do Mikizinho já. Ó, oh, já meteu outro caldo. Será que vai dar dano?
agora! Tomou stun. Já são. Tô viciado nessa merda. Desculpado. O dano é psicológico. Se deixar ele vir, eu acabo o game. Olha lá, 10. Eu fazia isso aqui, Mickeyzinho, não deixar ele jogar. Bora! Olha! Que isso? Ué, por que o cara morreu aqui? Hack? Ó, uma spoon. Essa mulher aqui é chatona. Cara, olha isso, eles criaram um meta mais tanque do que antigamente era tanque. Tanque do tanque. Meu Deus, cara. Que isso? A música tá ficando alta. Olha isso, tem tipo... Ó, aqui é 2.28. O vídeo tem 6 minutos. Então, basicamente... É basicamente... 2.28, 3 minutos de luta. É porque você não viu a Elve. Cara, é 3 minutos de luta. Não, isso aqui é coisa de maníaco, cara. Isso aqui é coisa de maníaco. Vamos ver se aqui é normal, se não é normal. Aqui introdução. Retreat. Fire, não sei o que é isso, ataque. Spells buff. Todos os buffs. É, você viu que geral tá disparado. A partida só acaba quando o nego. Tá. Quem que tá primeiro perde, né? Cara, você viu como que o jogo saiu do cleave pra um meta tank? Absurdo, tipo, antigamente era, caraca, quem fosse mais rápido ganhava. Hoje em dia, quem é o mais tanque ganha. Hoje em dia o cleave não faz nada, cara. Que bizarro isso. Ela ganha 2 turnos de defesa. Aí, ó, outro personagem tanque. Eles estão fazendo só personagem tanque. Aí bota o suporte aí. O cara vai fazer o quê? Ah, isso aqui é passivo. Critical hit. Ela sofreu um critical hit. Ou uma aliada. Diminui a defesa. O dano sofrido em 15%. Dá um counter. Let go bicorn. A mão do cavalo. É, após ser ativada a cada 2 turnos. É isso aí, né?
Armor, the major reduction effect dano reduzido é garantido. Independente do que for aplicado. O defesa, ele vai ataque a todos os inimigos, expelando todos os buffs, acrescenta speed. Dois turnos, né? Aí, ó. Ah! É controle tanque. Agro. É agro, agronegócio? Por que falam agro? Agronegócio? Agro. O agro é pop. O agro é. E como que era? O agro é pop. O agro é tudo. O agro é tech. O agro é. When an ally suffers a critical hit, decreases damage suffered by up to 20%. When an ally after the caster suffers a critical hit, counterattacks with. Tá indo não, já tá, né? Faz tempo que já tá. Já foi a época do speed. Agora, tipo, em vez de golem. Golem, como fala? W13 é golem 13. Nossa, que horrível essa skill. Attacks the enemy with a bardiche before increasing combat readiness of the caster by up to 20%. A successful attack deals additional damage proportional to the caster. Aí, tudo relacionado à vida máxima, tipo. Nossa. Agro agressivo. A giant bardiche. After attacking has up to a 100% chance to deal additional. F attack, é. Tudo relacionado à vida máxima. Tipo, é um passivo agressivo, né? The overseer of the guardians of the great tomb of Nazareth, with pure white beauty. Players will be able to meet Albedo through the limited summon starting April 18th. Um passivo agressivo. Not fear death. Seizing victory is seizing the future. Come, I'll take your life. I won't fall. Tipo, ML Leaders hoje em dia ela só serve pra isso, né? Tipo, meio que deixar seu time tanque com dano e reduzir a barra de alguém. Não é nem tipo, ah, vou puxar tal boneco porque ele vai explodir o time inimigo. Não, é pra, sei lá, controlar o campo. Boa, boa, meu bom. E aí, PHzinho. PHP. Aí, tipo assim, hoje em dia se resume isso. Sabe? Tanque, suporte e debuff. Aí tem que se inspirar no Sunil, não. Aprende com ele. Oxe, errou tudo. É que nem aquela personagem lá, daquela collab lá do... É Metal Gear, não, Gear 5, não, é Gear, como que é o nome, é Metal Gear, acho que é, né? Nosso Kral aqui tá, olha isso aqui, tem dois tanques, mais um tanque. Mais um tank speed. É um time full tank. Tipo, a MNs, antigamente a pessoa falava assim, ah, vou. Ela, tipo, ela nunca sai do meta, né? Aí, tipo assim, antigamente o pessoal falava, quero uma MNs com 320 de velocidade. Rim? Rim que é rim. Tipo, quero ela com 320 de velocidade, porque eu quero passar tal boneco. Hoje em dia, você só quer ter uma velocidade dela boa. Pra controlar o time inimigo, porque o time inimigo já é lento. Aí você vai deixar o time, vamos assim, fortificar seu time e deixar de algum personagem lá mais lento ainda. Tipo, ele é roubado, assim, não tem o que fazer, né? Mas hoje em dia ela não é pra, tipo, meta speed total, é meta tank. Nossa, aqui é mó roubado, hein? Cara, eu acho que eles têm alguma coisa contra essa... Vai ser outro o quê? Outro tanque
Ou vai ser o Tamir Lilias. Polites. Polites não era inimiga do Counter? É do Counter? Não, é do... A Polites vermelha é Counter de buffs, não é? Ou é de ataque em área? Não lembro. Eles têm alguma coisa contra ela. Toda vez eles atacam ela. Coitado do Kral. Quem diria que a Arwell seria meta, né? Meta, meta do meta. Ô louco, ela manda um cachorro atacar. Tem 6 pessoas me vendo, ô louco. E acabou, aqui foi mais rápido, ó. Tipo, começou com... Ó lá, tem 4 minutos e 50 o vídeo. Aqui é de boa, mas esse aqui... Vamos ver agora a Xiaotia. Ela é guerreira, né? Xiaotia! Que massa, ela se transforma, né? Deve ser dar hit kill, né? Vida. Ó, oh, olha isso aqui. Passiva dela em grupo da vida. Pra quê? Pro time. É tipo, é um time perfeito, né? Xeltier is a 5-star fire elemental warrior. She has high attack and critical damage. Combina, né, fogo com ela, ela veste vermelho, né? A outra lá poderia ser Dark, mas seria dois bonecos Dark, né? O damage de ataque, né? O dano sofrido não pode passar de 70% da vida máxima de um tanque, ataque só, né? Tipo, ela cura 60% da vida? Quê? At the start of the turn, when the caster's health is 60% or more, increases attack of the caster for one turn. At the end of the turn, grants stealth for one turn. Olha, ela fica escondida ainda. Dispel, how buff. Nossa, você viu o que isso aqui é? Não, tipo assim... É meio que a skill 3 dela, né? Tipo, tá vendo? Tem aqui a imagenzinha, ela, na animação ela se transforma. Ela poderia ficar transformada, né? Mas tu viu que os três personagens fazem isso? Tira todos os buffs dos inimigos, não sei o que, ignora a resistência, dá dano com vida. É tipo... Ah, ele com a armadura lá, branca do cara lá, né? Ou a armadura preta lá do... Mas não é um Aizen, né? É tipo, é o Momonga, né? O Momonga, né? Que ele usa como nome fictício. Só que ela não fica, né? Seria legal se ela ficasse, né? Inflicting injury, ó. Damage de... É tudo relacionado à vida, né? É um meta agro... Vamos falar, né? Control agro. Ah, que isso? Ah não, tá com o negócio quebrado. Deu 32 mil? Ah, que isso? Ó, outro boneco aqui, ó. Cancerígeno. Shaltier's artifact. Oh, se você atacar assim, um ataque acrescenta o dano em 10%, ela dá 10% a mais de dano e cura 15% do dano que ela deu, ela cura como vida. Interessante. Momonga, se tivesse se ela ficasse coisada. Momonga. Não, dá pra vir em outras collab, né? Tipo,
15% of damage dealt is health. Só que aí tem, dá tipo, dá pra vir um Rising. Só que aí fica estranho, né, cara? Tipo, você trazer tipo, de novo a collab, só que os mesmos personagens, só que muda a skin, tá, né? Fica muito ruim. Death Break, Attack Plus, mais vigor. 32k. Pouco dano. Ó, dia 25 de abril. Aro Bedo vem dia 18 e ela vem dia 25. I take your life. Errou. ML Ladies, sempre, né? Cara, essa animação é muito chata. Ela vai atacar. Ó, você viu? Despelou todos os buffs do cara. O cara não, né? Ó lá. O quê? Tome, 25. Podia vir ele mago e... É, poderia sim, né? Cavaleiro? Tanque? Não, mas... Só que é meio bizarro, né? Tipo, a versão dele mago é tanque e a versão tanque dele é mago, é dano, tá? Vê pro lado, assim, ML Leaders 2.0, vou ver. Caraca. Deu um daninho ela ali, né? Acho que quem que é essa mulher aí? Ela dá dano? O que ela fez? Pera aí. Oh, cara, olha essa animação. Ela é arqueira, né? Pra dar cegar. E barreira? Não, tipo assim, ela despela os buffs do cara e dá HK. Tipo, whatever. É forte ela também. Ela fica se bufando ainda, cara. Olha isso. Blá blá. 32. NT? Nanatsu no Taizai? É, até um Meliodas, um ban, seria da hora. Oxi, o que essa mulher fez aqui? Jogou água na galera. O que essa mulher faz? O que essa mulher faz aqui? O que ela tá fazendo aqui? Ela é counter de alguma coisa aqui? Eu não vi ela dar dano, não vi ela... Ela deu... Ela tira skill, será? Olha, é muito tanque. Quem que ignora skill? Ah, a mulher... Ela faz o time fazer... Tipo... Ela faz o time ignorar skill, é isso? Aí, tipo, qualquer ataque que você der, é tipo, meio que ela te deixa com vantagem elemental em qualquer time. Então, ela é muito forte. Que aí ela deixa essa ultinho, tipo, parecendo um ML, tá vendo? Ó, quebra defesa, forte. Quebra defesa é forte. Deixa eu cego. Isso é interessante também. É... Nossa, cauterada total.
Zero dano? Vamos ver o dano que vai dar. Ah, ela ignora a esquiva na ult. 14 mil sem critar. É porque, sabe? Qual que é? Polite, essa aqui, né? Would you care to share a dance with me? Ah. Então aquela arqueira ali é inútil. Não, ela dá cegueira e dá. Parece um personagem Genshin, cara. Isso aqui saiu diretamente Genshin. Genshin. Isso aqui parece uma collab do Epic Seven com Genshin, cara. Pode falar o que quiser. É uma collab de Epic Seven com Genshin. Sea Phantom Politus is a ghost of the SS Paradia, a luxury cruise liner that disappeared amidst a violent storm. In the banquet hall of SS Paradia, a nightly ball is held for the lifeless passengers. Amidst the waltzing, the ghastly dancers wear expressions that skirt the line between laughter and weeping. And Politus quietly awaits the arrival of new passengers. Sea Phantom Politus is a 5-star Dark Elemental Ranger. Dark Elemental Ranger. Ah, mas tipo, todo personagem Dark tem que ser roubado, né? Porque ele tem que ser vendido, né? Não faz sentido ele ser forte. Decreases the amount of resources gained by the enemy by 50%. Caramba, tô moscando aqui, né? Eu poderia muito bem ter feito isso aqui, né? Vim aqui. Eu precisava montar um time pra farmar Banshee, né? Tem aqui um Banshee não. É, Banshee, né? Ah, eu já faço a 13. Eu faço a 13? Será que eu faço com esse time? Não, não é possível. Que? Esse time capenga aqui? Tá errado isso aqui, mano. Ah, é chato fazer esse. Faz mais essas coisas aqui. Eu nem terminei. Deixa eu ver, caixa de luz. Estratégia, vamos ver estratégia. Nossa, é mó chato buildar esse aqui, né? Fase 13. Vou fazer com ela aqui, já que ela é a melhor que tem. É engraçado que todos indicam essa mulher aqui, sendo que eu nem tenho ela. Parabéns, jogo. Parabéns. Nossa, e esse aqui não? Parabéns. Parabéns. Parabéns de novo. Esse que maluquinho. Oh, meu Deus. Olha isso aqui. Cadê o time free to play nisso aqui, cara? Blackout não tem equipe. Eu não tenho, cara. Não farmo isso aqui, cara. Não consigo farmar, cara. É porque eu nunca investi também em Banshee, sabe? Ah, já começamos com uma derrota. Que interessante. É duas derrotas. Melhor que nada. Três derrotas? Quatro derrotas? Eu fiz alguma coisa aqui, não é possível. Eu tirei o equipamento de alguém. Não é possível. Não. Quebrei alguém aqui e tá sem equipamento, não é possível. Oxê. Do nada. Todo mundo inútil.
Eu farmava de Viking também. É, e eu não tenho essa collab, né? Infelizmente aí. Todo mundo. Acho que eu sei porque que eu não farmo. Quatro, menos 4 de top. Epic 7 atualizações, cara. Que empresa boa, cara. Que empresa boa. Oh, te contar, cara. Como que os caras me fazem uma coisa dessa, cara? Aí você não tem. Acabou, perdeu, acabou, tio. O que que eu fiz aqui, cara? Ah. Eu ia colocar pra farmar, né? Deixa eu colocar aqui. Aí. Aí fica aí. Agora vamos ver. Decresce, mano. Cara, não entendi nada aí. Peraí. Ah, diminui. Ressonância. Que isso? Ela diminui a barra dos inimigos em 50%? Quê? E começa com 60% da barra? Entendi nada. Ela já começa jogando. Rasbaum. Attic ball. Hosts a ball, making all allies enraged for 2 turns. Dispels 2 buffs from all enemies and decreases speed for 2 turns before decreasing combat readiness by 20%. When 20 soul is consumed, ignores effect resistance. Nossa, ela tira todos os buffs. Skill 1. Graceful gesture. Attacks the enemy with phantoms, dispelling E a 1 trigo buff. dá o ataque. E minha Elise no meta chegou a hora do Caio fazer. Deus, gasto nela. Finalmente, When né? the caster is enraged, triggers a dual attack from the ally with the highest attack. Ô louco. A shadow of the sea waving gracefully. Players will be able to meet Sea Phantom Politus through the Mystic Summon starting April 11th. Thank you. Ah, bom. Starting April. Players will Cara, be que able to isso? meet Sea Phantom Politus through the Mystic Summon. Onde este fantasma entrou? Cagasse um cara nesse Epic 7 depois de um tempo de graça. Verdade, verdade, cara. Você quer a ML Linus? Tome a ML Linus. Eu peguei minérios no diário free, nunca usei. Cara, pior que eu nunca peguei minérios no free. Cara. Aí ela tá aqui, velho. Engraçado isso, cara. É, se fosse o sol, né? Dava pra usar, né? Mas não tem. Cadê? Ah não, ela fica culpada, não fica? Aí ela aqui. Caraca, cara. E não pode aparecer na arena global. Ó, tem que upar o Kral, cara. O Kral ficou melhor. Então. E dá a velocidade do último. Beleza.
Ele é bom com counter de dano em área, né? Tinha que buildar ele. Aí começa os memes, né? Ui. Os Dark. Não tem muito Dark. Tem que upar o Crozet, né? Famoso. Eu nunca upei. Eu lembro que na época que eu jogava, pensando em pegar o Purpur. Que Purpur, cara? Só MVP do Golem. É, MVP do Golem. E a Bike MVP. Eu acho os personagens, tipo, parece ML5 estrela, né? Mas não é. Parece, mas não é. Esse personagem que é roubado, né? Caraca. Cara, eu falei demais, cara. Eu posso parar de falar já. Vamos ver. Aí inicia. Usa ult. Engana. Oxi. Ah não, tô ficando doido. Purpúrio meta. Que isso, 20 mil. E esse personagem aqui? Todo mundo falava que era meme. Nossa! Que isso? Stun e quebra de defesa em todo mundo. Acabou o jogo. Acabou. Deu pouco dano, mas. Dois K, ô louco, acabou. Ela vai puxar o cara, quer ver? Nem gritou. Foi tão rápido que teve duas lutas. Nos outros lá, teve uma luta só. Na collab. Cara, isso sim é um time de verdade. Como fala, de Cleaves, cara. Sai fora. Começou o fim do mundo aqui, chove de forte. Ou aqui na minha cidade, né? Choveu em pontos isolados, né? Eu tava lá na indústria. Aí, tipo assim, é bem alto lá, né? Aí dava pra ver, tipo, sabe quando você olha assim, pro horizonte? Aí tá meio que tipo uma nuvem assim. Não, tipo, tá tudo com nuvem. Só que você olha, aí tu vê um tipo, negócio cinza assim pra baixo, sabe? Aí você sabe que tá chovendo ali. Aí, tipo, eu tava vendo, tipo, um aqui, um lá e um, tipo, outro lado assim. Tipo, tava. É muito engraçado ficar num lugar muito alto. Que dá pra ver toda a cidade, todo o seu redor. Você fica vendo onde tá chovendo assim, sabe? Aí tu consegue ver a chuva vindo assim. Lá de longe, tipo, sei lá, 50, 60, 30, 40, 50 km de distância. Já chega aí. Eu acho que vai chegar, cara. Porque, tipo assim, tu mora onde, LKC? Eu sei que você é do Mato Grosso do Sul, né? Mas eu moro em Dourados. Tu mora pra onde ali? Pô, mais pro norte, pro perto de Campo. Aí você falou que era Campo Grande, né? É, depende da velocidade. Porque a chuva chegou aqui, mas não chegou forte, né? Chegou em casas isoladas. Não, mas tomara que chova, cara. Tá muito, mas muito quente aqui. Tipo assim, eu acho engraçado. De manhã. Sempre amanhece neblina. Aí, tipo, dá 7 horas, solzão. Um sol para cada morador. 37 graus no mínimo. Campo Grande. Aí, Campo Grande. Campo Grande tá longe, pô. Tá longe. É o quê? 300 e poucos. Não, é 600 quilômetros, né? É daqui de Dourados pra aí é 600 quilômetros. Vamos lá. Adorar. Caiu. Ah, não,
Dá 200 e poucos quilômetros. É pertinho, pô. 229 quilômetros. É, dá pra ir de a pé, cara. Caraca, 51 horas. Ah, chega, acho que chega. Chega de boa. Nesse, né? Eu morri. Foi arrastado como fala, pela enxurrada, cara. F ele, cara, já prepara aí, coloca um bote salva-vidas inflável nas costas e bora, bora que bora. Olha os bracinhos. Esse personagem, se é o CJ, todo mundo usa ele. Oxi! Ele puxou a mulher. Ô, louco! Pera aí. Cara, o que esse personagem faz? Deixa eu ver aqui. Não, eu fiquei curioso. Cadê aqui, ó? Álbum Heróis Categoria Os Heróis Não. Fogo Grila Obenimaru aqui Kane. Ah, é, que personagem da hora, hein? Esse aqui, ó, Genoa. Remete. Aqui. Ah, entendi. Ele usa isso aqui? Se ele tiver com isso aqui. Entendi nada, né? One shot. Ah, eu já vi isso aí, pô. Esse carinha aqui vai ganhar artefato, né? Arma especial. Vai, ataca ele. Oxi, esse personagem. Cheio de personagem novo. Aí ele fica com raiva. É o Cid, cara. Esse maluco é o Cid. Caraca, ixi, esse personagem é forte, hein? Nossa, que dano. Acabou, né? Eu acho que essa personagem aqui, ela cautela a coisa, né? Porque eu não vi ela juntando barra suficiente quando o pessoal deu ataque duplo, tá ligado? Interessante. Roubada. Bem forte. Genoar. Foi o último que saiu. Forte ele, hein, cara? Ah, né? Que o bicho dá um ataque, aí depois dá outro ataque, aí dá um ataque que dá um ataque que dá hit kill. Acabou, né? Agora posso voltar aqui. Pô. Aqui, ó. Derrotas. Uma.
Vitórias, uma. Cara, eu tinha que fazer. Eu lembro que eu fiz esse time aqui. Viu? Heróis. Equipes. Acho que foi com esse time aqui que eu passei lá. Só que ele demora demais. Eu lembro que ele demorava demais pra passar lá. Manchi. Olha aí, disque. Deixa eu ver. Não é. Nossa senhora. Por que o som tá tão alto assim? Manhã do veneno? Ah, ela é boa? Deixa eu ver. Ah, essa personagem aqui que o cara tá usando de foto perfil. Era um mago de dano em área. Interessante. Não gosto dela, eu gosto da outra. Mano. É, mais ou menos. Então é isso, clã. Só queria mostrar pra vocês como tá meu setup. O que eu tenho feito. Pra quem não sabe. Pera, em algum momento. Eu não gostei dela muito, não. Cara, ruim de eu ter que jogar assim, né? Tipo. Algum. Como que joga esse aqui sem a bike? O primeiro lugar que eu vou usar mais hoje é esse aqui. Deve ser um one shot isso aqui. Ó, oh, é tipo. Aí o time que não tem ela é um time mó estranho. Que usa essa mulher aqui. Por quê? Não sei. Não me pergunte. O biking, biking, biking. Aí que eu não utilizo a biking é esse carinha aqui. Aí que eu, deixa eu ver. Aí que eu não uso ela, usa esse time estranho. Olha, usa até essa aqui, que é isso? Biking, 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 biking. Tudo biking. Cadê o time estranho lá que eu vi? É one shot, cara. Raiva crítico. Coringa. Material importar. Velocidade crítico. Oh, não é esse aqui não. Velocidade acerto que. Projeto fatal. Começa de projeto fatal, depois vai para projeto fatal, saque rápido. Canção das estrelas. E esse personagem? Trombeta do ataque. Velocidade acerto. É um one shot? Só colocar outro DPS bom.
É que esse tanque que ele atira defesa, deve ser isso, né? Esse aqui é um shot? Super mega pistola d'água. Eu tenho super mega pistola d'água? Deixa eu ver. Galera, salve galera, lá. Ele não. Mandei aleatórias. Meu shot da Biking, Furious, Vivian, Léo. Então eu tenho que upar o Léo, cara, porque o Léo é muito forte aqui, né? Quer ver? Heróis. De grama tirador, né? Cara, eu não tenho um Léo SS. Já devo ter mandado tanto Léo de base. Ah, cara, tem que upar. Já usou os códigos da classe? Não, manda aí. Qual os códigos da Colab? Arrogante. Será que eu poderia fazer isso aqui, tá ligado? Não tô vazando minha conta. A gente coloca os códigos aí. Representante, que é isso? Ah. É mó bom. E onde coloca os códigos? É aqui mesmo? Deixa eu ver. Não. Idioma. Jogo. Evocações? Não. Configurações? Não. Cara, eu não sei onde coloco os códigos do Epic. Eu sabia, mas agora não sei mais. Pedra Celeste. Zero pagas. Desaprendi, cara. Eu desaprendi onde que é. Não é no perfil. Não é aqui. É aqui. É em evento? Não é em evento? Eventos. Ó, louco. Tem um monte de coisa pra receber aqui. Meu Deus. Conquista andar 15. Vai ser aí, né?
Complete em eventos. Oh, louco, nem terminei isso aqui ainda. Falta. Ah, o do Golem, né? É, do Golem é bem chatinho de fazer. Só descer. Esse é onde, pô? Esse é onde? Cara, eu lembro que... Ah, aqui, aqui. Ah, lembrei. Não era aqui? Oh, eu não tô conseguindo clicar. Aqui. Eita! Não é porque é muito escondido. Onde os caras colocam isso aqui, cara? E7. Vamos lá. E7. Oxê, não dá pra digitar. E7 Overlord D2, né? 2 Invalid. Como assim? Não, peraí. Deixa eu fechar aqui. Não é possível, eu sou burro. Ah, tem 2D. Ah, agora que eu vi, tem 2D. Achava que era só um. Caraca, acho que isso aqui. É muita coisa. O que que era do evento? Antigo. coisa isso. Não sei. Algum desses aqui era do... Ah, eu não queria entrar nisso aqui, não. Fazer um... Ah, tem que tacar na arena. Cara, o que que eu fiz, velho? Eu tô enrolando por exatamente... Deixa eu ver. Deixa eu fechar isso aqui. 1h19, cara. Eu tô enrolando aqui por 1h19. Aí aqui, ó, nessa coisa aqui eu colocaria. Nível. É mó difícil achar personagens aqui. Não consigo achar aqui. Nível. Acho que é melhor, né? Tá. Pá, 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 pá. Não, deixa eu colocar aqui, ó. Água. Eu acho mais fácil. Tá maluco? Ok. Ela bufa ataque, então é bom colocar aqui. O Fury ele bufa crítico.
A mulher, ela buffa ataque. Não, deixa aqui. E o Léo? Pronto, aqui. O Léo. Cadê ele? Ai, nossa, que agonia. Deixa eu botar aqui e aqui. Eu venho aqui. Aí eu venho aqui. Ataque. Ai, dá ataque em área. Nossa, é full ataque. Auto-selecionar aqui. A gente não deu sorte em nada, então não vai dar pra... despertar, deixa eu despertar o menino. Nossa, tem muito negócio ali, ó. Nem a gente tinha reparado que tinha tanto assim. Agora pode vender os lobos? Que lobos? Nem tem lobos mais. Lobos não servem pra nada agora. Lobos são inúteis. Ih, deixa eu fazer um aqui. What? Tipo, não dá pra fazer isso aqui? Tá perdido, hein? Nem existe mais lobos, cara. Lobos foram extinguidos. Não. Eu lembro que dá pra... whatever. Será que é na oficina? Não. Eu lembro que dá pra... botar um bot aqui pra ficar farmando em seguida, né? É, por isso que o Kai fecha lá a câmera, né? Pra limpar a catota. Muito feio isso. Deixa eu ver. Equipe. Agora pra promover, você usa esse aqui, ó. Não faz sentido nenhum, sabe? É isso aqui, você só pode usar como memória marcante. Pau Léo agora, né? Eficaz. Agora tem que fazer um negócio na arena, né? Padrão. No bronze aqui. É, por que eu fiz isso? É só fazer isso aqui. Simples. Tá perdido aí, Joab. Tá bom de Epic, nem quer. Tô cansado de Epic. Diga não, Epic. Essa raiva aqui, né? Cai e ficar forçando todo o jogo, né?
Agora os caras começaram a botar um monte de gente no time. Ixi, o cara não morre com um ataque? Ela botou item nela. Bota esse raiz não morrer com um ataque também. É triste. Vou fazer mais 17 minutos de live. Por quê? Porque dormir, né? Vou fazer esse aqui. Vou ligar aqui, né? Quero ligar só. É uma engraçada, né? Como que personagens antigos, alguns vão cair em desuso, cara. Personagens simplesmente morrem. Não notei isso com o passar do tempo. E o meta mata eles, cara. É o tempo investido e o valor. Eles ficam inúteis. Aí tem que tomar um buff pra voltar pra. Esse aí é deprimente. O estado deplorável que se encontra. Alguns personagens simplesmente são apagados da existência. Interessante. Ainda tem três ataques, cara. Eu não vou fazer esses ataques, não. E esse aqui? Semanal? Nossa, que isso? Contém um monte de coisa. Perdi duas, ganhei 15. Ganhei um monte de negócio. Deixa eu ver, organizar. Não faço. Tá aí. Organizar. Tá aí. É aqui. Aqui. E sobre cá, boa. Ah, tá baixa a taxa de quadro de atualização aqui. Eu nunca entendi isso aqui, sabe? Por que que isso aqui fica dando taxa de atualização tão baixa, sabe? Eu nunca entendi isso. Aí fica tipo dando erro, essas coisas, sabe? Que a live fica ruim. Que a live é ruim, né? Aí a câmera fica ruim, a imagem fica ruim, sabe? Aí fica dando esses erros aí, mais estranho. Eu ia entrar e ficar aqui. Vamos ver, será que vai ficar só o. Vai ficar pra vocês? Vamos ver. Temos um sobrevivente. LK César. Ah, vai demorar. Se vir essa chuva pra cá, ou ela vai vir fraquinha, ou ela não vai chegar. 200 km pra Landrap até aqui.
Vamos lá, vamos pegar algumas coisas aqui. Acho que eu já devo estar uns 2 dias off aqui. Cada pé de chinela lá, cara. Eu só sei que, que o dia resetou por causa disso aqui, ó. O dia reseta aqui no dia, nada a ver. Vou pegar aqui, opa, esse aqui. Ai, não dá. Caramba. Não vou upar mesmo. Sabe que eu tenho coisa aqui ali. Equipamento, abre tudo. Par. Nice. Vendinha, pacote limitado, grátis. Que é grátis, eu quero. Grátis. E ter colocado. Não, não dá, né? Tava chovendo. Se tivesse colocado o chinelo na mão, seria péssima ideia. É, será que eu vou ficar doente? Nossa, que deprimente esses outros dias de... Nossa, eu meti o microfone aqui. Depois é isso aqui. Casa mística. Eu lembro que aqui eu tinha que selecionar alguém. Selecionar esse cara aqui, porque dizem que ele é muito forte. Quanto custa pra... Ah não, só dá pra pegar ali, né? R$1.300. Tá perto. Implore. É barato. O que é isso aqui? Ah, é pra dar de presente pros personagens. Comprar um personagem, né? Só preciso de mais de 7 mil de coisinha. 7 mil. E tá piscando aqui. Ah, porque tem que comprar essa. Ah, deve estar tendo som de nada, né? Porque eu não abri o mixer. Deve estar mutado. Deve estar mutado o som do jogo. Vou botar aqui um YouTube. Chinelo tá cara. Tá cara hoje em dia. Chinelo tá muito cara. É um pedaço de borracha caro. Qual é a lógica disso? Por que o cara que os caras metaram tanto preço nesse negócio que é um pedaço de borracha, cara. A gente usa pra proteger o pé. Só que borracha é eterna, os caras querem meter essa de. Ah, borracha é eterna, então. Infelizmente você vai ter que pagar uma taxa aqui de uso. E pobre de novo. Pelo menos o meu ladino tá ficando meio roubado, né? É isso. Equipamento, reciclar. Forjar. Par. Fala Wendel, Wendel B. Santos, fala Wendel. Eu vou forjar esse aqui. Não tinha saber, cara, que o tempo. Quer dizer, normalmente esse canal não era pra nada, né?
inscreve aí, cara. Tipo assim, normalmente isso aqui não usava pra nada. Eu tinha mais um canal na Twitch, né? Aí eu usava mais de lá. Jogava LOL, essas coisas. Aí eu mudei pra cá. E sei lá, é mais fácil. Deixa o like aí. No canal do Kai a gente deixa o dislike e aqui a gente deixa o like. Kai é do contra, a gente é do contra do Kai. Ai. Como é que esse carinha ali fica dando ataque mágico? Ele dá dano mágico, se ele desse dando coisado seria melhor. Ai, nossa, que doeu, hein? Estátua. Ah, agora que o Butina entrou online. Nossa. Na Twitch era só Genshin Roblox. O cara meteu essa. Ai, não deu. Nunca joguei isso, cara. Nossa, 79,4. Pertinho do... Oh, top 183. Se bem que foi quando começou o dia, né? Hey, who's there? Aqui, ó. Ladino, guerreiro ou mago? Vou meter um ladino. Mesmo que eu já tenha. Não uso tanto guerreiro assim. Guerreiro. Guerreiro bom vai ter só esse carinha aqui. Eu nem uso ele. Aí é brother, mas a gente usou ele o tempo todo. É. E é legal usar ele, né? Legal usar o Kai. Nós temos que participar da arena, né? Nobre caminho. Ah, lembrei. Eu tinha esquecido o que eu ia fazer. Mais uma sumo nada. Ganha alguma coisa. Ô, louco, ganhei 30 desse. Acho que dava. Trolei. Tem que. Vamos comprar pra lendário. A gente tem comprado um negócio pra pegar aquele ali. Trolei. Trolei. Deixa eu ver aqui, modo de batalha, deixa eu ver aqui, ó. Arena. Tenho. Caraca, eu tenho 100 e poucos K, eu nem sei o que eu tô fazendo aqui. Esse maguinho aqui é mó forte no PVP, esse maguinho aqui. Dá muito dano. Só que pra ele ficar fortão ele tem que upar. Achar o Nunu aqui, ó.
É, esse Kled aqui é muito legal, cara. Uma mecânica de um personagem muito legal, tipo, ele atira andando, sabe? Muito legal isso. Eu acho que agora eu vou começar a achar um pessoal meio forte, né? Vai dar velocidade de ataque. Pra PVP, eu acho que esse time aqui é melhor. Olha isso. Quer ver? Ai, peraí, deixa eu... Ah, deu muito mais dano. Mas ele dá dano também. Queria dar mais dano. Deu pouco dano comparado ao que eu achei que ele ia dar. Todo mundo começando a ativar skill. Olha esse personagem, cara, que engraçado. Ele fica correndo pra lá e pra cá. Ele é tipo o Kled do League of Legends. É literalmente ele, né? Esse aqui. Eu venho aqui, ó, em... Esse aqui. Vou botar esse aqui. Tá. Tem que vir aqui em... Glória. Eu venho aqui. Ah, deixa eu pegar esse aqui, ó. Vou pegar sempre esse carinha aqui, que ele é muito forte. Quando ele não tiver maximizado. Ah, não tenho como pegar... E agora? Falta um. Onde eu vou arranjar isso aqui? Deixa eu ver. É. Tá. Mystery is the most beautiful thing a girl could wear. It's more charming than anything else. Onde eu vou achar? Eu acho que é aqui, né? Eu vim ver aqui, ó. V101, bora lá. Bora lá pra pegar um negócio pra summonar. Nossa, tem que derrotar 5 caras. Ah. Nossa, tô passando o vapo. Que isso? Que isso? Passei o vapo. Passei o vapo, cara. Deixa eu vir pra cá. Que isso? Passei o vapo. Oxi, tem um negócio aqui, ó, que eu nunca peguei. Ah, tem aqui também, ó. É o... Ah, então aqui, ó, aqui tem um negócio pra eu passar aqui atrás, ó. Eu tenho que vir por aqui e passar por aqui. Depois eu faço isso. Por que eu não tenho essas... Esse negocinho. É isso. Ah, eu tô muito forte. Pega nesse carinha aqui, ó. Ai!
Vamos ver se dá bom. Ixi, não deu bom não, hein? Não, pera aí. Novamente. Deu bom não, hein? Vou pegar esse aqui e essas duas aqui. E eu pego assim. Pega assim. É assim, eu acho. Tá viciado na ida do Gourmet, sim, não tô, infelizmente. Ué, toma stun. Toma stun aí também. Tome, tome. Infelizmente, tô viciado. Equipamento? Mais equipamento paladino? Vai ficar fácil, pô. Paladino todo forte. Nossa, por que não tem... Ué, por que não foi pra cá? Foi maluco esse sistema de... Aí. Vem aqui, ó. Dá isso aí. Passa essa grana aí. Cara, agora eu fiquei tipo encabulado com isso aqui, ó. Vou teletransportar pra cá. Vou vir aqui, né? Aí, nossa. Agora eu tô feliz. Meu Deus. Pra cá. Um dia de streamício. É porque pra eu streamar ele, eu preciso baixar o emulador. Que ele tem um site, só que o site dele não funciona muito bem não, sabe? O site dele é duvidoso. O Butina lá, o Bobino, me passou, só que é duvidoso, sabe? Bem duvidoso. Olha isso aqui. Me passou lá, mas é bem duvidoso, porque não abre, não abre. Simplesmente não abre. É, era bom, sabe? Então, bom. Pra romper lá da verdade. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Torçam as mãos, puxem os pés. Eu não vou ver aqui. Me recuso. Ah. Nossa, ainda veio o mesmo cara. É, se bem que eu coloquei ele ali pra aparecer. Não, não coloquei. Que horrível. Morri. Tem que fazer mesmo. Vem pra cá, né? Sim, o jogo roda no browser, só que eu não... Deixa eu ver, ó. Como que é o nome do jogo? Cogumelo. Como que é o nome do jogo, cara? Eu não sei. É jogo do Cogumelo. Jogo live. Legend of... Não, não é esse aqui não, pô. Tá maluco?
Nossa, não quero ficar surdo, não. E aí? Ó, tem que baixar no BlueStacks. Nossa, é muito chato isso. É, tem que baixar pelo BlueStacks. Mas eu lembro que tinha no PC, no site, peraí. É, site. Aí. Tô com o caps ligando. E a versão web. E tem versão web, só que é ruim. Vê. Só que aí, tipo, ele fica eterno nessa tela aqui. Quer ver? Eles falam que tem versão web, só que a versão web fica assim. Nada. Mas, tipo... Aqui no bar. Cara, quase que eu fico surdo aqui. Quase que eu fico surdo aqui, cara. Pô, eu lembro que... Acho que aqui, né? Como que desligava isso aqui? Eu lembro que dava pra desligar. Vê. Aí, desativação do site, graças a Deus. Deixa eu ver se ficava o jogo. Tem conteúdo pra streaming. Literalmente, não tem. Tem que ficar. Não abre, não funciona, sabe? 3.000 e pouco sorteio. Cara, tem um personagem que é uma banana. Não é isso que eu queria ver. Não, nem isso. Mas fica assim, ó, pra sempre. Eu simplesmente não entendo. A gente tá minerando dados. Ah! What? Aí, tá aqui, peraí. Mas eu preciso. É... Será que conta? Pera aí. Deixa eu ver se eu consigo agora. Não.
Aí a cama, só que ver se vai entrar. Ilão falou que não funciona fake news demais. Vamos ver. Aí! Caraca, funcionou. Aí, funcionou. CB, é que sou eu aqui. Sou eu. Eu não sei se estão visualizando. Vou clicar aqui. Vai pra onde? Pra lugar nenhum. E eu ganho isso aqui. Nossa, que roubado. É só meio lento isso aqui, né? Foi bem lentinho, sabe? Eu já peguei, fiz tudo. Funciona. Deixa eu ver. E se eu. Aqui, tipo, as bordas deles ficam assim mesmo. Suspeito mim. Deixa eu ver. Minha fazenda já tá pronta. Mas já tá pronto. Que live de cogumelo. Ai, eu acho que eu tenho que roubar uma hortaliça aqui, ó. Tô roubando desse carinha aqui, ó. Red. Aqui, ó. Roubar. Roubei. Aqui é a nossa guilda. Vou me inscrever aqui, porque não. Talvez eu não tenha me inscrito. Não, eu acho que eu me inscrevi sim. Pegar esse baú aqui. Acho que hoje tem guerra, né? Deixa eu ver. Ó, daqui. Ah, não, acho que é amanhã que tem guerra. É amanhã? É, amanhã começa a guerra. Quantas casas? Zerado. Free to play, five to play. 100% five to play. Tá de 1 em 1, tem que botar 10 e 10. E refinado, é só dourado superior. E as configurações que eu deixava no outro não tem nenhum aqui. Deixa eu plantar aqui. Five to play, bro. 100% free to play. Tem que upar, mas eu tenho esperando no evento. Ué, esse aqui é bom pegar. Cinco K to play. O que 5K, cara? É 5 to play, mano. Dá pra ver de boa o jogo? Ou não? Eu tenho que pegar isso aqui. Apareceu alguma coisa ali, né? Vender tudo. Vender isso aí. É verdade, eu tinha que desafiar aqui, ó. Tenho 5 tentativas.
Então a galera fraca aqui. Eu desafiei. Eita, esse aqui não desafiei ainda. Vamos ver. Ixi, o cara tem pet rosa, cara. Vamos pular esse aqui, porque esse aqui é mó chato de acompanhar. É, pular. Sempre ganha. Ganho não. Cara aqui muito forte. Desafio. É, eu fico olhando aqui, ó. Esse cara aqui. Combo, contra-ataque. Eu vou desafiar esse cara. Esse cara deve ser fraco. Browser em tela cheia. F11? Não é F11? F12? Como que deixa em tela cheia? Não é F11? Aí? Vou pular aqui. F11, pô. Ah, tipo, esses caras aqui nem parecem, mas eles são muito fortes. O cara tem, tipo... O porco em vida, mas eu ganho quase tudo. Recuperar. Crítico. Redução de ataque, crescimento de combo. Ataque, ele tem um pouco mais. Crítico de habilidade, ele tem um pouco mais. Ele tem um pouco de dano de habilidade. Dano de dano, dano ao chefe. Dano de companheiro. Nossa, ele tem 88. Tá. O que esse cara tá fazendo aqui em cima, gente? Vamos desafiar ele. Esse cara aqui, ou ele é pay to win, ou ele é sortudo. Não, acho que ele é pay to win mesmo. Preciso disso aqui. Preciso isso aqui, aí, aí. Nossa, eu vou perder pra ele. Mas por que eu perco pra ele, cara? Ah, ele tem skill. Ah, esse aqui é paia. Ele tem skill coisada, rosa. Ele é... Aí faz dele muito forte. Será que já tá aqui? Já. 35. Esse cara aqui já tá aqui? Não. Vou atacar de novo. Tu é top 10, gato. Top 10, cara. Eu trolei. Aquele ali, aquele cara ali, ele tá. Tá tunado, sabe? Tá puro, não. Eu acho que já bati nesse aqui. Mas esse cara, ele tem dois bonecos. Dourado. Dourado não, é. Ah, dois bonequinhos. Pet do rosa, que é a melhor tia. Full cash. Que isso, pô, que full cash aqui. Full cash esses caras aqui. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. É, todo mundo tem. Denunciar, caramba, por causa que eu denunciei o cara aqui. Deixa eu ver, o que tem que pegar aqui? Será que é esse aqui? Esse aqui é tudo? Acho que eu já peguei tudo. Roleta, talvez. Ah, deixa eu. Pegar esse aqui, ó. Esse aqui é importante pegar. Ah, esse aqui, ó. Sistema de escravo. Aqui eu tô com pouco escravo, porque o pessoal fica roubando todos meus escravos. Vou começar a pegar uns escravos lá embaixo. Lá, tipo, Luquita. Ah, Bobina pegou ela. Não é possível. O Power Gui. Josu. Quem que é Josu, cara? Vou roubar esse Power Gui aqui. 100% cash. Como assim, cara? Tô free to play. Eu vou ranking.
Pegar o Mavic aqui. Vou roubar a Mavic aqui do maluco aqui. Olha, é forte, hein? Derreteu com o meu pay to win, hein? Tem banana. Quem tem banana é pay to win. Eu roubei do Rafuno, ô louco. Nem tinha reparado. Eu tô com 1, 2, 3, 4. Acho que dá pra pegar mais um. São 5 que eu posso pegar. É bicho. Esses caras aí. Cara, esse maluco aqui, velho. Cana. What the fuck? Olha o baiano, pegar o baiano. Pega o baiano, olha o baiano. Olha o baiano. Tá estranho jogar esse jogo aqui, né? Quanta gente estranha, cara. Gods Pob, zangado. E quanta gente estranha, cara. Ó, Ana Clara. Vou roubar. Baianinha. Roubei. Ataque Butina. Quer ver? Eu vou atacar o Butina, vocês verem. O Butina tá pay to win. Ele sim tá pay to win. Quer ver? Ó. Peguei ele aqui. Deixa eu vir aqui, ó. Eu tô top. Nossa, não, pera aí. Deixa eu desafiar alguém aqui pra eu sair desse top aqui. Esse cara aqui é pay to win, cheio de skin, ó. Eu já saí do meu top lá. Eu bati no GC Carlos aqui, ver se dá pra dar bom. Ih, o cara tem skill de clone. Pay to win, safado. Pera aí. Pronto, eu acho que já deve ter subido um pouco. 22, não subi quase nada. Aqui é o Butina aqui, ó. Esse sim é pay to win, tá top 8, tô top 22. Deixa eu ver, eu vou lutar. Olha lá o Butina lá. Vamos ver como que ele é pay to win, ó. Aí começa perdendo. Ah, pá, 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 pá. Aí do nada ele começa a virar, ó. Bá, bá, bá. O cara tá de hack aqui, ó. Olha lá, ó. Ele só ganha de mim porque ele tá pay to win, ó. Lá, eu com pouca vida. Aí, ó. Quase ganhou dele ainda. Pay to win safado, velho. Deu dano. Viu o Butina? Ele pay to win, pô. Quase me matou. Eu sendo free to play, velho. Tu vê como que é injusto isso aqui, não é? Cara, eu tô usando qual? Eu tô usando esse aqui, né? Eu vou tirar esse aqui, ó. Dano de... Não, não é esse aqui que eu quero tirar. Dano crítico. Eu vou... Vou roletar esse aqui, ó. Global. Combo. Aí não deu bom, cara. Esse aqui tá me dando muito ruim, esse aqui, né? Tá sendo deprimente isso aí. Eu vou botar isso aqui de novo. Chamou o cara de... Pay to win falando de pay to win, é loucura. Como assim, cara? Cadê o Butina aí? O Butina nem tá on, velho. Deixa eu mandar mensagem aqui. Como que fala no chat aqui mesmo? Butina. Tava olhando, tá show essa formação, Black. Depois foi Butina. Foi, mano. Fred. É. Grande Butina. Cadê o Butina aqui, seu safado?
Tô pay to win. Tô pay to win não, velho. O cara tá on, mas não tá. O que é isso aqui? Corrida. Ah, é verdade, né? Tá tendo isso aqui. É mó, muito lixo. Qual peça? Eu gastei tudo? Nem gastei tudo, né? Gastar tudo isso aqui. Vender tudo. E é, esse aqui é bom, é tipo uma terapia. Vem aqui, ó, explode tudo. Bate aqui, bate aqui. Quer ver? A partir daqui, ó, eu tô 9.500, né? Aí custa 2. Aqui no passado, 10 mil vai custar, vai continuar custando 2, mas eu vou poder farmar automático aqui. E atingiu o nível 10 mil. Falta pouco, falta 500 metros. Mas, se manipulação de saudade. Minecraft aqui, ó, Minecraft. A gente vai atrás do... Não tem diamante aqui, mas tem ouro, né? É, que é tipo cobre, prata e ouro. Vem aqui, ó, boom, explode. Aí tem broca, bomba. Bomba de novo. Aí, broca. Vem aqui, ó, broquinho, ó, bem. Vem aqui, ó, broquinha bem. Ixi. Aí a mineração aqui que é mineração simulator. Aí pega aqui. Aí pega aqui, ó, outra broca. Bate aqui, bate aqui. Bate aqui. Bate aqui. Bate aqui. Bate aqui. E aqui começou a ficar complicado demais. Aí, acabou minhas picaretas. É com esse negócio a gente faz as pesquisas aqui. Mas não é tão bom assim. Não tem mais nada pra pegar. Eu fiz tudo hoje. Eu só venho aqui de novo, fazer isso aqui. Aí eu venho aqui, modo 900. Não deu nada. Modo 900, não deu nada. Tem 35 mil, hein? Tipo assim, dá pra fazer uma loucura aqui, né? Vou vir aqui. Pegar aqui. Bater aqui, ó. Caraca, dá pra comprar infinito? Ou tem um limite? Não tem. Mas eu não vou comprar esse, não. Já tô pro player de Minecraft. É, Minecraft é... Quase pro, cara. Quase pro. Você tem esses boys aqui? Tem que fazer um... Botar um pet específico pra alterar essa cobra aqui, mas eu não gosto de... Ai, para de me dar coisa. Aí, matei. Foi easy. Queria acelerar, mas não dá. Esse aqui, ó. Esse aqui fica pulando toda hora na tua tela. Esse aqui... É porque eu tenho essa batalha pra ver. Eu tenho que ver aqui também. Em quase 200k. Vai ter um evento. É tipo uma corrida. Tu tá ligado lá no Pixel que tem tipo um pódio? Aqui também tem, né? Aqui é um desses pódios aqui, ó. Aí tem as recompensas. Ó, os caras peitinho aqui, ó. Eu sou peitinho. Aí, tô 28 aqui, ó. Humilde. Quer ver? Tô humilde aqui. Tu vai ver o botino, ó. Pay to win. No mínimo, pay to win, ó. Aí ele compra essas coisas aqui. Pay to win.
Ah, eu morri antes. Tá bem difícil de passar, hein? Deixa eu ver aqui. Falta mais 4 negócios pra eu pegar. Se não comprou, eu peguei. Sei lá, me engano. Não, eu te peguei, pô. Tá doido? Oh my god. Olha lá, ele mandou. Vou lá. Foi? Olha lá, calma lá. Cadê? MK. Between. Private to play. Ixi, meti um. Me defende lá. Deixa eu ver se eu preciso ajudar mais alguém. Claro que não. Quer ver? É aqui, ó, que a gente faz as. Vou pegar mais um aqui, ó. É aqui a gente sumona aqui, ó. É o gacha. Reto. Não sei nada disso não, pô. Fake news isso aí, pô. No mínimo. É, botinho, me dá sorte aí, pô. Sorte, sorte, sorte. Ixi, cara, só me dá azar. Veio pra live nem pra me dar sorte, pô. Ah, deu nada. Fatura, cara. Miki. É, olha o que eu fiz aqui, botina. Quer ver? Olha esse crime aqui, ó. Não, não é esse aqui, não. Esse aqui, ó. Olha esse crime aqui, botina. Já viu, já. Foi bom. O ponto durou. Cara, eu consegui, tipo, lembra lá que você falou que é script? Então, cara, foi script mesmo. Eu tô com um contra-ataque aqui, ó. Tô cheio de stun, cara. Eu tenho, acho que... O combo 70, crítico, contra-ataque. Eu tenho 16.34 de stun, cara. Nem quando eu era mago eu tinha tanto stun, assim. Tô quase voltando pra mago de novo. Tu tá 5k free to play. Rapaz, se eu fosse 5k to play, eu estaria aqui, ó. Na arena aqui. Se eu fosse 5k to play, estaria aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Esse cara aqui é 5k to play. Ele subiu, tá no oitavo, tá em sétimo já. Esse cara aqui, ó. Tu vê aqui, ó. A skin dele aqui. Essa espada aqui é 5k, cara. Tá vendo essa foto aqui? É só de quem tem muito. Vou ver se eu ganho isso aqui. Cara, eu tenho muito stun no ataque básico. Ai, eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Não vai dar, não vai dar tempo. Deu. Deixa eu ver se eu consigo fazer aqui o... Os caras me ensinando tudo de novo. Olha minhas almas aí na botina. Exibição de arma marcial. Prévia de arma marcial. Mortal. Detalhes de atributos. Bônus de ataque, bônus de vida, bônus de dano crítico, bônus de defesa, bônus de ataque, tá normal, dano de combo. Detenção de alma. 76. Se não bate no top 10, é muito demais. Cara, nem treme, né? Nem treme, cara, nem treme falando uma besteira mesmo. Olha isso, eu... Eita, o bicho me deu um ataque ali que machucou, hein?
Ainda dá tempo de eu. Uma vermelha é Kasher. Aí tu vai ver o Butino tá quase com uma rosa já, de tanto vermelho que o cara tem. Ah, morri. Deu tempo. É chato fazer isso aqui. Aí tu vai ver aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Tu vai aqui, ó, botar. E tu fica olhando, né? Ah, pay to win, pay to win, não sei o quê, pay to win, lá, pay to win. Olha esse cara aqui, ó. Olha esse cara aqui. Pay to win, pay to win, pay to win. Quem que é o pay to win agora, hein? Quem que é o pay to win agora, hein? Quem que é o pay to win? Tu, obviamente. Vermelho na minha terra é só Deus que tem. O cara tem acho que umas 5 ou 4 vermelhas já, velho. E eu tenho aqui, ó. Eu sou humilde. Humilde, né? Humilde, né? Ixi, nem sei onde fica. Ah, lembrei. Humilde. Ah, não tem nada pra tirar. Vou decompor essas armas aí. Vou dar um. É que eu boto isso aqui, ó, dando bônus de ataque, ou isso aqui, bônus de combo. Dá um bônus de combo aqui. Dano de contra-ataque não, tá maluco. Bônus de defesa, talvez. Resistência dano crítico. Bônus de vida. Vou pegar esse aqui. Ataque normal, caraca, peguei essa runa aqui, a pior runa que eu poderia pegar. É engraçado. Vou ver se eu consigo ganhar agora. Tô aí, o slime minha massa. Humilde foi com a build PVE pra deixar. Humilde foi com a build de PVE pra deixar eu vencer. PVE, cara, que papinho. Eu não troco build não, botinho. Ah, se bem que tem o livro, né? Aquele livrinho lá de dano em boss. Não. Ah, eu uso isso aqui, usa isso aqui. Não deu tempo. Quer ver? Quer ver? Livro aqui. Livro aqui que é bom, mano. Aumenta a redução do dano. Também parece ser forte, sabe? Acho que é esse aqui. Vamos ver se melhora o dano. No PVP. Vamos ver lutar. Estacionando, meu estacionamento já sabia que não terá de roubando carro geral. Aí, ó, não dá pra ganhar do Butino. Dá um negócio nele. Aí você morre. Morri. Adiantou nada, né? O pior é que tem carro certo para pegar certas coisas, né? Cadê, ó? Quer ver? Favoritos. É, traduz aí o jogo. Cadê, ó? Resumo. Habilidade mais forte. É, esse aqui é muito roubado. Dando próximo alto. Tipo, né? Todo mundo usa essas três skills aqui. Cadê? Passeio de cavalo? Que é isso aqui? Ah, é.
Aumenta o próprio ataque normal. Sei lá. Essa galinha aqui não tem nosso servidor, né? Site JP. Japonês, pô. Esse aqui, né? É o nosso, né? A Serra Mira pra Serra Tirador. E aí pra qualquer um. Depende da situação. Só tem esse boneco que a gente usa. É aqui, ó, multiplicador de ataque e multiplicador de dano consecutivo, né? Eles falam pra eu colocar, tipo, 4 dano de combo aqui. Ataque normal do ataque, depois ataque consecutivo, né? Acho que é esse aqui. O cara até coloca 10. Aí depois coloca uns negócios defensivos. Aí, como eu sou saia besta, né? Qualquer ataque consecutivo, acerto crítico. Errado, perdi o site irlandês. Eu me quiser ver. Esse aqui é o melhor, né? Esse aqui Terra Besta. O que isso aqui faz mesmo? Vou abrir mais nova. Nova guia, cara. Aqui, ó. A imagem com Google Tradutor. É habilidade. Esse peixe vem quando pro Gorbal? Aí tem a espada também, né? A espada também é boa. É esses dois aqui que é bom, né? A espada e o martelo. Esse aqui é peitinho, esse aqui é caro. Aí vem esse negócio de asa, excelente. Evasão e ignorância é muito forte. Esse aqui, esses dois, né, são bons. A Elite Game usa esse aqui, ó. Cara, a botina. Eu vi no... A minha chave lá do... Aqui, ó. Nessa minha chave aqui. Ih! Pera aí, vamos ver. Quer ver? Aqui na minha ranqueada servidor. Ih, já me atacaram? Não. Acho que alguém atacou alguém e eu caí de nível. Esse cara aqui, quer ver? Esse cujo. Esse cara aqui, ele tem comparação de atributos. Tipo assim, ele só é. Tem um pouquinho mais de defesa. E. Crítico, tem um contra-ataque. Olha isso aqui, o cara tem 93.23 contra-ataque. Olha isso, Putina. Ele vai comprar, é literalmente isso, Mikizinho, infelizmente. Olha isso aqui, cara, o cara tem tipo, quase 100% de contra-ataque. Não, é tipo, vai, bababá, bababá. Olha isso aqui, coeficiente contra-ataque 5.400. O cara tem 5.441 de contra-ataque. Ele tá muito forte. Esse cara aqui, ele nem é tão forte. Ele não tem nem coisa dourada. E ele tá muito forte. Tipo assim, se comparar, tipo, defesa. Ele não tá tão forte assim, tá vendo? Olha isso, defesa, vida. Eu tenho mais vida que ele, sabe? Só que isso aqui, ó, 93% de counter. E esse dano aqui... Cadê? É absurdo. É absurdo. Isso é pay to win. Nem é pay to win esse servidor, cara. Mas esse cara é, hein? Nossa, esse cara aí. Mas tipo assim, tu reparou? Eu acho que ele deve ter aqui na estátua. Eu acho que ele deve ter tipo full dano de counter. Ou full, ou ele deve ter tipo uns 4.
Então, pra mim, eu vou querer colocar três combos globais. No mínimo. S. Aí eu tirei aquele crítico lá. Eu vou rodar combo global. E não é possível. Ele é muito forte. Não tem noção. Eu lutei uma vez. Quer ver? Acho que eu devo ter aqui. Histórico, cara. Não é aqui não. Deixa eu ver se alguém me atacou. Zeus, né? Zeus e Alibaba. Cadê? Eu acho que eu tenho histórico dele aqui. Aqui, ó. Eu achei que ele era forte. Olha isso aqui. Olha isso aqui, cara. Tipo assim, olha, ele tem tipo... Olha isso aqui, ele tem uns pet rosa. Pet rosa? Então, quem que é eu aqui? Ah, eu sou aquele ali, peraí. Deixa eu botar de novo. Nem vi quem que eu era. Aqui. Ele nem tem pet rosa, mas olha isso aqui. O cara simplesmente... Ele usa aquela bombinha no chão ali também. Não sei porquê. Mas o cara simplesmente não leva dano. E tipo, destroça aí. Não, tipo assim, ele leva um pouco de dano. Só que aí, o counter dele é absurdo. Certeza que é tipo, a cada ataque ele deve dar uns 4 counter. Deve ser uns 5 counter. E é uma head, certeza. É o top 9. Nada a ver. Um dos maiores pitwins que tem nesse, não. Indivíduo, né? Não, tipo, eu tô pensando assim também. Tipo, mais pra frente aqui. É rodar. Sei lá, esses. Dependendo, mas se, tipo assim, se eu tiver rodando aqui e aparecer um ataque 99 igual esse aqui. Eu vou tirar um desses ataques aqui e vou ficar só com ele. Vou tirar esses dois ataques e vou ficar só com ele. Assim, eu tô quase upando pro 7. Aí dá pra fazer no plano 3 aqui o negócio. A guerra é amanhã, né? Achei que era hoje. Ele tá muito absurdo, cara. Não parece, mas ele tá muito absurdo. Eu nem vi o dano crítico dele. Eu acho que nem dano crítico o cara deve ter. Não é à toa que ele tá tipo em quinto aqui, tá vendo? Quer ver, olha. Não, é crítico. Ele tem um pouco mais de crítico que eu, né? Mas isso aqui é irrelevante. Não, ele tem um pouco mais de dano crítico. Não, é resistência, né? Dano crítico. Ele tem um pouco mais de dano crítico que eu. Caramba, ele tem um pouco mais de dano crítico. Por que ele tem mais dano crítico? Será que é alma, né? Ele deve ter pego alma de dano crítico. Bônus de vida, ataque, resistência crítica, bônus de dano crítico. Deve ter upado isso aqui, né? Deve ter esse aqui vermelho e esse aqui vermelho. Não, esse aqui, né? Esse aqui vermelho. Eu nem sei porque que eu peguei esse aqui, ó. Não me pergunte por quê. Eu falei que eu ia dormir, encerrar a live 9 horas, 9 e meia, não, 8 e meia, já é quase 9 e meia, quase 10 horas. Mas esse é o jogo, Mikizinho. É bom, cara, sei lá, não sei, não posso dizer o que é bom, o que não é. Pô, eu tô em oitavo aqui no ranking. Cadê o Butina aqui, velho? Caraca, o Butina tá em 20. Que crime é esse aqui, Butina? Boss fácil desse aqui. Tu tá lá embaixo, pô. É criminoso, pô. Então quer dizer que o boss da guilda só dá mais dano que você sobrevive mais. Se fosse por tempo, tu dá menos dano que eu. Live de guerra amanhã, é verdade. Amanhã é live de guerra. Nossa, é verdade, cara. Live de guerra. Mas eu vou fechando isso aqui. Não sei quem tá aí ainda. Aí você falou, deixa a câmera ficar aqui. Muita coisa que não entendo, não entendi nada. É isso aí, Mikizinho. Bate, fazer que nem o Droid RPG diz. Tu só assiste. Mas é isso aí, valeu. Alma Head te dá uns 400 de dano. Level 15.
Aí pouquinho, cara. Tipo assim, eu tava vendo. Tipo assim, se você olhar aqui, ó. Eu tô com. Confiança de conta, é 10.056. Aí se eu venho aqui. Deixa eu ver, ó. E boto isso aqui, ó. Resistência aqui, dano de chefe, né? Se eu alterar pra cá. Eu vim aqui, ó. Sobre pra. Olha lá, ó. 1.783. Sobe muito, tipo. Muito mesmo. Olha os caras te elogiando aqui. Ah, na ele. Cara, tu até reparou que eu ganhei, tipo, praticamente 700. Então, tipo. Calma. É, tipo assim, então eu ganho praticamente 700 de. É porque esse aqui vem 99, mas entre aspas, eu ganho 700 por cada coisa que eu tenho. Então, entre aspas, se eu pegar 3, eu vou ter tipo 21 mil. Aí, entre aspas, eu vou ter tipo uns quase 3 mil. Mas eu vou saindo aqui. Vê se entra. Eu vou entrar no Pixel agora. Não agora, né? Depois. Porque o Pixel não tem isso aqui, né? Mas é isso. Valeu, falou e até a próxima. Como que eu fecho a live aqui?